A paz de Jesus para todos vocês. Então aí, ó, hoje quero compartilhar com vocês aqui umas comprinhas que eu fiz aqui pelo Mercado Livre para gente me estar aperfeiçoando aí o meu negócio, que todo mundo sabe aí que eu tô vendendo pão, tô vendendo tempero, então a gente tem que estar investindo, né, gente? Essa seladora aqui, olha, a vácuo, eu já tinha comprado um dia desse, só que eu esqueci de gravar e tal. Aí ontem chegou esses a batedeira e um liquidificador potente aqui para mim, pra gente estar aí mexendo nos pão, mexendo nas polpas de fruta, pra ganhar dinheiro, né, gente? Vamos investir no negócio. Daí eu vou abrir as caixas aqui junto com vocês. Tá bom? Vamos ver aqui. Olha só. Essa batedeirona aqui, ó, da Electrolux. Eu fiz uma pesquisa aí, disse que ela tava em segundo lugar das melhores, né? Aí eu comprei dela. Olha só. Vem muito bem embalada. Eu gosto de estar comprando no Mercado Livre, porque, olha, acredito que isso aqui é a tampinha anti-respingo, né? Olha que maravilha. Vou ver se tá filmando direitinho, se tá pegando direitinho pra vocês verem. Deixa eu ver. Ó. Ficou alta, né, gente? Isso aqui é aquela tampinha anti-respingo. Agora vamos tirar aqui, ó. Vem muito bem embalada. Olha só. Falei assim. Pra você ver se dá de vocês verem. Dá de ver? Ó. Vamos tirar ela aqui com todo cuidado. Dizem que ela é uma batedeira potente, né? Olha que bacana. Tirar. Opa. Aí o negócio aqui no chão. Ele bem sacadinho aqui, ó. Que beleza. Que luxo. Fazia muito tempo que eu tinha vontade de ter uma batedeira dessa. Mas olha que linda que é. Olha que linda, gente. Tô encantada. Olha só. Né? Muito bonita. Tem que aprender a mexer com a bicha aqui, né? Opa, ó. Aqui vem os batedores. Vem esse. Ó. Maravilha. Menina, fazia muitos anos que eu tinha vontade de ter uma batedeira dessa. Sempre. Essa aqui de bater massa de pão, ó. Sempre com vontade de ter uma, mas as condições sempre fracas, né? Agora deu certo. Comprei essa aqui parcelada no Mercado Livre. Muito bom. Gostei da tigela de inox. Bem resistente, ó. Funda. 5 litros, né? Vê que coisa linda, maravilhosa. Olha aqui as pecinhas. Olha só. Amei, amei, amei mesmo. Amei de paixão mesmo. Essa aqui é a batedeira. Agora vamos ver o liquidificador. Certo? A gente tem que ir ganhando um dinheirinho, tem que ir comprando as coisinhas que a gente tem vontade, né, gente? Eu achei muito linda essa batedeira. Lindíssima mesmo. Depois vamos ligar ela, fazer um pão no próximo vídeo para vocês, estrear ela aí para vocês ver comigo o funcionamento dela, tá bom? Ó. Achei bonito demais. Agora vamos para o liquidificador. Todo ano eu perco muita polpa de mangaba, polpa de buriti, porque meu liquidificador desses pequenos em casa é potentezinho, mas não é tanto para aguentar fazer polpa, né? Olha, é muito bem embalado também. Copo de inox, dá pra ver? Vamos tirar aqui da caixa para ficar melhor pra vocês verem. Olha, é o semi-industrial. Olha que lindo. Gente, tô encantada com minhas coisas. Olha. Que bonito. Né? 2 litros. Olha só que bonito. Maravilha, hein? Meu Deus. Muito lindo os dois. Fiquei encantada com os dois. Material bem resistente. Bem resistente mesmo, olha só. Olha só. Agora a batedeira, esse design dessa batedeira, gente do céu. Coisa linda demais, maravilhosa. E aqui é a minha seladorinha, que eu já tenho até um vídeo aí, mostrando eu selando os meus pacotes de tempero com ela. Ela veda muito bem.
Ela suga, eu não fiz nenhum vídeo ainda sugando. É, mas eu vou fazer. Na hora que eu for embalar alguma coisa para a vácuo, eu vou mostrar pra você. Ela é bem simples, mas bem bonitinha. Já usei ela. Eu já virei saco aí para 37 quilos de tempero e vedou bem. Ficou bem tranquilo, tá? Então é esses os meus produtos aqui. Pra estar aí melhorando meu pequeno negócio. Tô ganhando um dinheirinho extra aí. Tá dando de aumentar a renda tranquilamente. Tava meio embaçada a imagem, mas agora corrigiu. Então é isso, gente. Se vocês estiverem desempregados, quiser começar um negócio, comecem com tempero. Tempero é uma coisa boa demais para vender. Fazer ele bem feito, né? Bem embalado. O pão caseiro. O pão desde o começo da civilização, o pão é um dos alimentos mais bem aceitos em meio às pessoas. É sempre tem alguém disposto a comprar um pãozinho fresco, né? Ainda mais esses pãozinhos caseiros que não tem aditivo químico. Essas pessoas que é adepto da comida mais natural, com certeza vai comprar. Então não fique fora. Aproveita aí para estar aumentando a sua renda. Ou até mesmo começando uma renda, né? Não fique fora dessas. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todas na paz de Jesus. Se não deu seu joinha, deixe ele agora. Se não se inscreveu, se inscreva agora. Compartilhe esse vídeo aí para mostrar outras pessoas. A hora que eu for fazer o pão nela, ou um bolo, alguma coisa, ou um sorvete, eu vou gravar para vocês no liquidificador. A hora que eu for fazer minhas polpas de fruta, fazer alguma coisa, eu vou gravar para vocês também. Tá bom, gente? Fiquem todas na paz de Jesus. E vamos para frente, que atrai a gente. Trabalhar é sempre bom, é sempre edificante. Tá bom? Fiquem todos na paz de Jesus. Jesus abençoe a todos ricamente, hoje e sempre.